não aguento mais, Senhor, abrir minha geladeira e ver ela vazia. Eu sirvo a Ti, um Deus grande, Pai, eu sei que o Senhor pode fazer um milagre. Eu te imploro, eu te suplico, manda a provisão. A oração sincera, irmão. Você observa que você percebe que você não está murmurando com Deus? Você percebe que você não está reclamando com Deus, você está rasgando o coração, você está desesperado, mostrando para Deus que você depende dEle, que você precisa que Ele faça esse socorro, mas você está sendo sincero e verdadeiro.